Forte abraço, muito boa tarde para você em todo o Brasil, ligado na TNT. A partir de agora, o Esporte Interativo transmite as emoções de Napoli e Liverpool na sequência desse grupo C da maior competição de clubes do planeta, a Liga dos Campeões da Europa, pegando fogo, mesmo sendo segunda rodada da competição. Uma quarta-feira que já é histórica. O Neymar se junta a Kaká, os maiores brasileiros em termos de gols na Liga dos Campeões da Europa. Agora Napoli e Liverpool duelando em um jogo que promete, promete demais. O Napoli empatou na estreia fora de casa com o Estrela Vermelha em 0-0. O Liverpool conseguiu uma grande vitória jogando diante do seu torcedor, batendo o PSG por 3-2 na primeira rodada. Trata-se já de um jogo importantíssimo para determinar os rumos desse grupo C, um dos grupos da morte dessa edição 2018-2019. Autoriza o árbitro! Dominou, tocou para o Salah, veio atrás, o egípcio ajeita, por dentro ele tenta o passe. Buscava o Mané, primeiro em si, em condição é boa, em si, bateu cruzado, passa muito perto e não entra. Essa bola tirou um fino da... Em bola fechada, competição de clubes do planeta, veio em si, entre as pernas, bateu de fora. Rolou para trás, o Ainaldo. O menino completou ontem 27 anos. De falar sobre a polêmica, né, que é a jogada em velocidade. Olha o cruzamento, Milik dominou, girou, bateu, Alisson! Em dois tempos, faz a defesa pro Liverpool. Erron vai pra bola, cruzou, Alisson! Exatamente vai ser assunto de debate hoje do Mais 90. Vamos ver essa bola longa, Callejón parou, posição de impedimento. De repente o Callejón apareceu aqui só no estádio do Napoli. Vamos ver essa bola pro Milik. Milik ajeitou na canhota, Milik, espalma, Alisson, levantou devagar demais o Alisson, João Gomes bota essa bola na linha de fundo. Verdade, deu um rebote pra frente, demorou a reagir, né? Segunda trave, Koulibaly no alto, Van Dijk. E pro Koulibaly, raspou, deixou atrás, Fábio Ruiz, Alisson, abertura é feita pra Mário Rui, vem por baixo na boca do gol, chega pra fazer o corte, Van Dijk. Tem mais gol. É muito perigoso. Rolou pro Milik. Milik mandou pra fora. Ele bateu de canhota do jeito que ela veio. Onde é que tava o Koulibaly? Veio o Milner. Levantou pra área. Van Dijk no alto. Albiol pra área. Van Dijk agora ganhou o Koulibaly. Tira errado a zaga. Bateu Salah. Passa a esquerda e vai pra fora. A primeira oportunidade. E Robertson corta. Verde pegando o rebote. Mandou pra muito longe. Pegou mal. Isolou. Aí, ó, o Ainaldo passou, ele tocou pro Mané, chegou o goleiro Ospina para dar um tapa nela, tava meio apertado ali pelo Albiol, tinha o Ainaldo entrando livre. Vem o Mertens, que bola pro Callejón, condição legal, Alisson, cresceu o goleiro brasileiro, gigante, agora o Ali, Koulibaly, mandou forte demais, chegou do outro lado, olha o tiro, em cima da linha, João Gomes, finalização do Callejón, ele apareceu do nada, João Gomes, e olha o erro aqui, e a abertura é feita para Mário Rui, cruzamento, vem fechado no travessão, olha a sobra de cabeça, brigou em sim, impressionante essa bola, não entrou. O tiro pro gol do Zielinski. O Mertens ia botando pro fundo do gol. Volveu, boa bola. Callejón, cruzamento em cima.